Já fez alguma casa, né? Gente, olha o Tonho Gabiraba, Zéias. Matando a Ano Vi aqui no Tonho Gabiraba. Pro culto hoje à noite. Ariel da Vida, Marlene. Tamo aqui! Mandar pro Zéias. É. Meu pai, Dedé ali que não tá fazendo nada, todo mundo trabalhando, Dedé só olhando. Vou mandar pro Adésio. Esperando ele aqui. Tô trabalhando aqui, ó.